Galera, hoje eu vou mostrar um lugar secreto aqui na nossa casa. Oi, Kelvin. Papai. Oi, que foi? Eu quero que você compre uma bola de basquete. O quê? Como assim você quer que eu compre uma bola de basquete? Você já tem uma bola de basquete lá no seu quarto? Você quer outra pra quê? É porque o papagaio pegou a bola de basquete. O quê? Papagaio pegou a sua bola de basquete? Você tá de brincadeira comigo, Kelvin? Você furou sua bola de basquete ou você perdeu e tá inventando essa história maluca que um papagaio pegou a sua bola de basquete? É isso mesmo? Não! É sério isso? Você tá querendo enganar o seu pai? É isso? O seu pai que matou o Pica-Pau do Mal? É isso? Não, pai! O seu pai que já viu o Herobrine? Tá bom, olha só. Ai, galera, vocês acreditam no Kelvin? Ele tá tentando me enganar, tá falando que um papagaiozinho pegou a bola de basquete dele e levou embora. Ele tá querendo uma nova, ele acha que me engana. E galera, o que vocês acham que aconteceu de verdade? Vocês acham que ele perdeu, ele furou, ou sei lá, ele escondeu a bola de basquete só pra pegar uma nova? Eu acho que você deve ter perdido a sua bola de basquete, Kelvin, tá inventando uma história. Tava, ele roubou lá. Quê? Lá na montanha. Ele roubou lá na montanha ou ele roubou aqui em casa? Não tô entendendo o que você tá falando. O que que tá acontecendo? O papagaio... Ah. Ele... Vai. Ele roubou... Ah. A bola de basquete dele lá na montanha. Ele roubou sua bola de basquete bem lá... Eu não tô entendendo nada. Kelvin, você tava na montanha com a bola de basquete? Não. E como que ele roubou sua bola de basquete na montanha? Você quer dizer que ele roubou a bola de basquete e levou lá pra montanha, é isso? Sim. Você tá falando sério isso? Você tá tentando me enganar. Aquela montanha é muito alta, Kelvin. Como que eu vou lá verificar se tem um papagaio com uma bola de basquete lá em cima? É praticamente impossível. Olha o tamanho dessa montanha. Eu vou... Falei? Tem um papagaio gigante lá mesmo, Kelvin. Eu acredito em você agora. Meu Deus do céu, galera. Ai, caracas, Kelvin. Eu não posso comprar uma outra bola de basquete pra você, porque, meu, aconteceu uma coisa muito, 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 muito legal. Eu usei todo o nosso diamante pra fazer uma coisa muito legal na nossa casa, que é o meu laboratório. Meu laboratório secreto, que era pra ser secreto, mas eu vou contar pra você, porque a gente precisa ir atrás daquele papagaio gigante, porque ele pode vir pra cá e pegar nossas coisas, novas coisas aqui. E, galera, olha só, é o seguinte, mano, se vocês querem ver o meu laboratório secreto também... E eu vou mostrar pra vocês, mas primeiro vocês precisam clicar aqui no gostei. E se você ainda é novo no canal, você precisa se inscrever aqui no canal pra você ver o meu laboratório secreto, porque senão vocês não vão ver. E Kelvin, olha só, cadê você? Eu tô comendo biscoito. Eu tô achando que você não se importa muito com sua bola, né? Então eu vou deixar ela lá. Não, eu vou embora, não, vou jogar um pouquinho. Não. Você quer essa bola de basquete de novo? Sim. Então tá, vem pra cá, vem aqui no meu laboratório, porque eu fiz uma invenção muito legal que vai nos ajudar hoje pra recuperar a sua bola de basquete, tá bom? Tá. É uma invenção muito legal, mas antes disso, eu preciso pegar uma coisa muito importante. O quê? Arma. Vem pra cá. Não, é a arma também, porque eu tenho certeza que aquele papagaio gigante, ele é gigante. Deve ser forte. Eu vou pegar esse aqui primeiro, porque a gente precisa de um botão, Kelvin. Vem pra cá. Por quê? Um botão pra abrir a porta secreta do meu laboratório secreto. Que tem lá? Você vai ficar sabendo, mas fique sabendo que é um laboratório secreto, onde ninguém pode entrar. Só eu posso entrar lá e você não pode entrar lá, tá bom? Tá. Então faça o favor, não vai lá nunca, nunca, a não ser que seja junto comigo, ok? Tá. E outra coisa muito importante, você tem que ficar de boca fechada e nunca pode falar pra ninguém do meu laboratório secreto, ok? Tá bom. E nem das minhas invenções malucas que eu crio lá, tá bom? Tá. Então tá, então agora você promete de dedinho? Sim, dedinho. Então dedinho de controle. Então vai, dedinho de controle. Ó. Pronto, dedinho. Dedinho. Ai, tá bom, agora tá prometido. Kelvinho. Ele fica aqui embaixo, mas eu duvido você descobrir aonde é a entrada do meu laboratório secreto. Se você conseguir adivinhar, na próxima vez que a gente encontrar diamante, eu compro um carro, um carrinho de presente pra você. Então, tente descobrir.
aonde é a entrada do meu laboratório secreto. Galera, aproveitando isso, vocês todos que estão assistindo agora, eu também duvido que vocês vão adivinhar onde é a entrada do meu laboratório secreto, que fica aqui embaixo, beleza? Pode ser aqui, pode ser lá, pode ser aqui, pode ser no banheiro, em qualquer lugar. Vocês comentem aqui enquanto o Kelvinho tá procurando a entrada do laboratório secreto. Kelvinho, na hora que você desistir, você me fala, porque eu vou te mostrar onde é. Eu não vou desistir ainda. Não vai desistir ainda? Então tente procurar. Eu tô vendo que você tá dando volta em círculos e você nunca vai saber onde é, Kelvinho. Porque é um lugar secreto, é um laboratório secreto onde ninguém vai saber onde é. Desisto. Desiste? Tá bom, Kelvinho desistiu, galera. E vocês, será que vocês conseguiram adivinhar ou deram um chute? Então eu quero ver se vocês acertaram onde é. Galera, olha só, vou fazer o seguinte, vou dar um passo, olha só. Um, dois, três, vou colocar esse botão aqui, ó. What? Aperta ele, Kelvinho. What? Não entendi nada. Ali é o meu laboratório secreto, entre. Não, pera aí, você tem que entrar muito rápido. Isso. Aperta o botão pra mim agora. É aqui? Não, botão. Isso. Ah, eu acho que você não bate. Aperta o botão, Kelvinho. Isso, pronto. Agora, vamos abrir a porta. Tadadadá! Galera, será que vocês conseguiram adivinhar onde era o meu laboratório secreto? Não mintam aqui nos comentários. Se você conseguiu adivinhar onde era, comentem aqui pra mim saber quantas pessoas conseguiram acertar. Kelvinho. Você tá sendo muito intrometido, porque eu que tenho que mostrar o meu laboratório secreto pra todos os inscritos, tá bom? O que que é isso? Não vai aí, não vai, pelo amor de Deus. Aqui é pra mim destruir as coisas que não dão certo aqui no meu laboratório. E pra mim não poder jogar, não posso jogar no lixo normal, porque todo mundo vai saber que eu tô fazendo coisas misteriosas, mentes misteriosas aqui no meu laboratório secreto, viu? Ué, o que que tem nisso aqui? O quê? O que que tem nisso aqui? Isso aqui tem combustível, muito combustível pra minha invenção maluca, Kelvinho. Olha só, olha só. Pega um pra você aqui. Vem cá. Pega um pra você. Pega aqui um pouquinho de combustível também, do vermelho e do verde. Tô aqui, ó. Pega ali combustível. Isso. Galera, aqui é meu laboratório secreto. Eu queria mostrar pra vocês. Essas aqui são as máquinas que eu criei aqui pra poder talhar os nossos diamantes, aqui pra fundir os nossos diamantes e pra deixar muito mais forte os nossos itens. Kelvinho, eu vou pegar uma armadura aqui. Olha só. Você pega a outra armadura, que não é essa aqui não, tá? É. Eu tô vendo. Eu tô. Tá bom, vamos dividir. Ó, você fica. Ó, tá, ó, fica com a capacete. Isso. E com a bota. Eu vou ficar com o capacete e a bota de ferro. Tô aqui. Pra você. Aí a gente fica dividido. Ok? Cadê? Acho que. Tá aí atrás de você. Agora só falta você pegar a calça e pronto. Essa armadura aqui, Kelvinho, ela é bem reforçada. É muito mais reforçada do que a armadura normal de ferro. Mais reforçada do que a armadura normal de diamante. Porque eu fiz ela com essas máquinas especiais aqui. E fiz um líquido especial pra deixar ela mais forte. Pena que acabou meu líquido especial. Mas depois eu vou criar mais líquido especial pra fazer novos itens especiais. Mas e o que é líquido? Você não sabe o que é líquido, Kelvin? É esse? Líquido? Não, não. Esse aqui é combustível. Também é líquido. Tudo que for parecido com água é líquido, Kelvin. Eu vou tomar. Não, você tá ficando doido? Se você tomar isso aí, você vai ficar doidão? Você vai morrer. Isso aí não é pra ser tomado. Então pega um desse aqui, um do vermelho, um do branco. E vamos lá pra tentar pegar aquele passarinho do mal que pegou a sua bola de basquete. A gente vai recuperar a bola de basquete do Kelvinho. Custe o que custar, Kelvinho. Mas nossa espada. A nossa espada? Não tem espada, Kelvinho, mas a gente tem arma. Abre pra mim a porta, fazendo um favor. Ok. Agora vamos tirar o botão daí, porque senão as pessoas podem descobrir. Nossa, não deixa a porta aberta, Kelvinho, porque pode ser perigoso algum ladrão entrar aqui, igual o Pica-Pau fez. Meu Deus do céu, já tá de noite. Ai, Kelvinho, eu acho melhor a gente ir lá pela manhã, tá? Então vamos dormir primeiro e lá pela manhã a gente vai lá, tá bom? É, eu acho que boa noite. Boa noite, Kelvinho. Eu espero que... Nossa, eu vou pegar uma arma aqui pra gente poder ir lá. É verdade, a gente precisa recuperar a bola de basquete do Kelvinho. Kelvinho, cadê você? Eu quero comida. Comida? Não, Kelvinho, vamos recuperar sua bola de basquete primeiro. Cadê você? Quero comida. Cá. Vamos lá recuperar primeiro a sua bola de basquete, depois você come, tá bom? Ah, por aqui, tá?
Ui, Kelvin, vai quebrar seu pé. Ah, você tá com a armadura, né? Eu acho que eu vim pro lado errado. A minha casa é tão grande que eu nem sei pra onde mais eu tô indo. Ai, tô sonhando. Tá sonhando não, Kelvin. Você tá acordado. Vem cá. Vem cá. Ai, ui. Cai na água pra mim não sonhar. Isso. Agora pronto. Agora você não tá mais com sono. Kelvin, agora é a nossa super mega invenção. Mas antes disso, eu quero te dar uma coisa. Olha só. Pega aqui essa arma aqui. Pega essa munição. Pega essa munição aqui também, porque se ele for perigoso, a gente vai precisar atirar nele. Não é muito legal atirar em passarinhos, mas aquele passarinho parece não ser um passarinho do bem. É. E, Kelvin, essa aqui é a nossa invenção. Pera aí que eu vou colocar a minha primeiro, não coloca junto. Vou colocar o meu aqui. Olha só que legal. Galera, pera aí, eu vou ficar assim, porque olha só o que vai acontecer. 3, 2, 1 e... Vai! É um sofá helicóptero, Kelvinho. Kelvinho, agora é o seguinte. Coloca o seu, vai. É. É isso, vai. Uou! Caracas, isso é muito legal. Nossa, galera, olha só isso aqui. Isso é muito legal. Agora é só colocar o combustível. E isso aqui vai funcionar, Kelvinho. Coloca combustível bem aqui, ó. Tá vendo? Como assim? E coloca o combustível aqui. Enche de combustível, porque a gente vai poder chegar perto daquele passarinho do mal. Só toma cuidado pra não cair dessa altura, porque você pode morrer, tá bom? É, eu não trouxe isso aí. Ué, mas eu falei pra você pegar. É, eu acho que... Eu acho que você é um cabeçudo, né? Uhum. Que não pega as coisas, né? Porque você é cabeçudo, né? Vamos então, Kelvinho. Agora é só montar. Não pula dele do alto, senão você vai acabar morrendo, tá bom? É, como é que pula? É só apertar pra subir, Kelvinho. Ué? Pra subir? É. Aperta pra subir. Ah, isso. Tá. Cuidado. Vamos ver se ele tá lá. Meu Deus, isso é muito legal. Nossa, ele tá lá, Kelvinho. Cuidado, não deixa ele chegar perto de você, porque ele pode querer te comer inteirinho, porque eu acho que você cabe nele, Kelvinho. Nossa, mas eu não sei se eu tô mirando nele certo. Ui. Tá. Tô acertando, tô acertando. Ui, ui. Boa. Ai, tô recarregando. Ai, meu Deus do céu. Vamos continuar, Kelvinho. Eu acho que ele não é um passarinho do bem. Ele é um passarinho do mal mesmo. Nossa. Eu não tô conseguindo acertar. Você tá conseguindo acertar? Eu tô. Boa. Ai. Nossa, ele te bateu, Kelvinho, que eu vi. Acabou a minha munição. Ai. Será que a gente trouxe pouca munição? Eu tenho mais ainda. Você tem mais ainda? Uhum. Tá, eu vou descer aqui. Ui. Boa. Toma. Boa, Kelvinho. Toma. Atira nele. Nossa. Matamos. Não. Cadê ele? Eu não tô vendo. Ele tá aí? Tá. Ah, ele tá aqui. Ele tá aqui. Ai, meu Deus. Toma. Ui. Papagaio muito mal. Vem cá. Ai, tá aqui. Ele voltou. Ele tá querendo a sua bola, Kelvinho. Certeza. Toma. Caracas, ele é muito forte, Kelvinho. Eu tô acertando muita munição nele e ele não morre. Eu tô com medo dele vir descer aqui pra me pegar. Que é isso? Ui, toma. Matei, Kelvinho. Sério? Aham. Uhum. Boa. Boa. Agora vamos recuperar a sua mochila. Quer dizer, a sua bola de basquete, né? Ai, caracas, aquele... Nossa, Kelvin, sério. Eu nunca mais vou duvidar de você, tá bom? Tá. Vamos embora daqui. Uhul! Cadê minha bola de basquete? Uhul! Nossa, isso aqui é muito gostoso. Eu gostei demais da minha invenção. Você gostou, Kelvin, da nossa invenção? Ai, que friozinho, que gostoso. Agora eu... agora